Olá, você quer aprender exercícios eficazes para lidar com uma crise de hérnia de disco? Sim? Então me acompanhe nesse vídeo agora. Olá, aqui é o Rafael Souza da Find Saúde e da plataforma Coluna Funcional. Eu estou regravando esse vídeo de exercícios da fase aguda para hérnia de disco, porque na época em que gravei, eu usava uma calça preta e o fundo da maca era um azul escuro. Então, muitos participantes reclamam que fica difícil realizar alguns exercícios pela falta de contraste. Então, eu estou regravando esse vídeo agora com uma noção básica de contraste ali para vocês entenderem os exercícios. E esse vídeo ele já tem mais de 1 milhão de visualizações, mais de 68 mil likes e milhares de comentários de pessoas que utilizaram essa metodologia de exercícios e obtiveram resultados concretos. Então, me acompanhe agora na realização dos exercícios que podem te auxiliar, te beneficiar numa crise de hérnia de disco. E antes de nós iniciarmos os exercícios, eu quero te passar uma informação. Esse canal contém assuntos, temas relevantes a problemas na coluna vertebral. Aqui a gente tem tutoriais sobre patologias, orientações de exercícios, dúvidas que a maior parte da população tem, enfim, são temas relacionados aos problemas da coluna vertebral. Se esse tema é relevante para você, considere fazer sua inscrição nesse canal. Basta clicar aqui embaixo ou ao lado aqui no, na logo da Find Saúde para você fazer a sua inscrição. E não deixe de ativar o sininho aqui embaixo. Por quê? Quando eu lanço um vídeo novo, o YouTube não consegue mandar essa informação para todas as pessoas. Pra vocês terem uma ideia, só nesse canal atualmente são 95 mil inscritos. A única forma de você garantir receber a informação de lançamento de novos conteúdos e novos vídeos é ativando o sininho. Então, realize a sua inscrição, ative o sininho e, se você gostar desse vídeo, obviamente dê o like e indique para as pessoas conhecidas que precisem desse tipo de informação. Então, vamos aos exercícios agora. Bom, então hoje nós vamos tratar dos exercícios para a fase aguda da hérnia de disco. Esse período ele pode se dar desde o início da fase da crise até um período de 6 meses. É caracterizado por uma dor intensa, geralmente as pessoas falam uma dor diferente, né? A crise de hérnia de disco, quando ela envolve tecido neural, ela pega a raiz nervosa, realmente é uma dor diferenciada, uma dor que a pessoa jamais vivenciou. Então ela é caracterizada por uma dor intensa, por uma limitação funcional, a pessoa fica limitada às atividades básicas das atividades diárias, né? Então ela não consegue fazer a maior parte das coisas em casa, prejudica o trabalho, prejudica relação sexual, enfim, é o período de transtorno de uma hérnia de disco, tá? Então esses exercícios eles servem para te ajudar nessa fase. Podem amenizar ou até abolir completamente a sua dor. Então vamos ver os exercícios agora. Antes de eu entrar nos exercícios, eu vou explicar que eles devem ser feitos numa superfície rígida, né? De preferência no chão, num tapetinho, num colchonete fino, ou naquele colchonete de ginástica, ou então numa cama onde o colchão seja duro, um colchão ortopédico, ou um colchão de espuma com alta densidade, para evitar movimentos exagerados no segmento vertebral, que nós chamamos de cisalhamento. A gente não quer isso, pelo contrário, a gente quer evitar esse tipo de movimento. Então, é importante que esses exercícios sejam realizados numa superfície dura, numa superfície firme, ok? Então, vamos ao primeiro exercício agora. Bom, o primeiro exercício que nós iremos trabalhar um pouco a rotação da coluna lombossacra, né? Dessa região da base da lombar, da pelve,
Nós vamos trabalhar um pouco essa rotação para quebrar um pouco daquele espasmo característico de uma dor, de uma crise de hérnia de disco, né? A musculatura tende a tensionar na tentativa de não movimentar o segmento, e isso é muito ruim, porque acaba comprimindo mais a estrutura, né? Que já está herniada lá. Então a gente vai deitar, ó, numa superfície firme, e com a ajuda das mãos vamos puxar os dois joelhos, ó, para cima aqui da barriga, e nós vamos fazer um movimento, ó, de rotação, né? Sem sustentar o peso da perna no alto. Segura o peso da perna com as suas mãos, com o corpo completamente relaxado. E aí, ó, nós mobilizamos essa estrutura, ó, fazendo uma rotação 5 vezes para um lado e 5 para o outro. Eu vou fazer junto com vocês, tá joia? Vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora vamos rodar para o outro lado também. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco. No segundo exercício, nós utilizaremos uma toalha de banho dobrada para fazer um pequeno travesseiro, um travesseiro fininho, para apoiar aqui, ó, na região da cervical, só para tirar um pouco da tensão da corda neural, tá? Então coloque esse travesseiro aqui, ó, com o corpo completamente relaxado, apoiado. E aí, ó, sempre com os pés apoiados, não vai levantar, forçar para levantar a perna, para não aumentar a pressão nessa região. Você vai deslizar a perna ao mesmo tempo, ó, que eu puxo uma perna, venho aqui para cima da barriga, a outra eu deslizo e estico. E eu vou puxar essa perna, esticando a outra, e vou manter essa posição por 30 segundos. Vamos lá, junto comigo, vamos contar até 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Retorna a perna com a ajuda das mãos. Puxa a outra deslizando e vamos inverter agora, ó. Agora eu puxo essa e deslizo essa aqui esticando. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Retorna a perna à posição inicial, puxa a outra deslizando. E agora nós vamos cruzar essa perna aqui, ó, sobre a outra, apoiando aqui o tornozelo à frente do joelho, da outra perna, e nós vamos puxar todo esse conjunto. Esse é um alongamento de glúteo, tá? Principalmente da musculatura glútea, piriforme e base da coluna lombar. São músculos envolvidos nesse espasmo gerado numa crise de hérnia de disco. Então a gente quer aliviar a tensão novamente dessa musculatura. E essa forma de alongar é completamente segura para a raiz nervosa, tá? Então, ó, eu vou puxar minha perna aqui, ó, por trás da coxa, ó, e puxo nessa direção. Quando eu puxo nessa direção, esse lado que está cruzado, vocês vão sentir queimar a parte posterior da coxa, glúteo e base da lombar, tá? E aí nós manteremos também 30 segundos, vai. Vamos contar junto. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vou baixar a perna, descruzo com a ajuda dos braços e cruzo a outra, ó. Vamos fazer a mesma coisa para esse lado. Cruzei o tornozelo na frente do meu joelho, vou puxar por trás da coxa e vou trazer todo o conjunto para cima da barriga, tá? Com o corpo relaxado, com a nuca apoiada aqui, o pescoço apoiado nessa toalha dobrada, com o corpo completamente relaxado. Vamos lá, vamos puxar, ó. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Desci, descruzei a perna com a ajuda dos braços e agora vamos cruzar, ó, a perna sobre a outra, ó. Se tiver com dificuldade de levantar sozinho, puxa com os braços, não força a lombar, tá? Cruzei, ó, em frente à outra, com o corpo relaxado, gente, ó. Vamos só deixar cair para o outro lado, ó. Eu vou torcer a minha coluna lombar. Eu vou abrir os espaços, os segmentos vertebrais. Ó, tô abrindo e com isso eu tô ampliando os forames da onde saem as raízes. Com isso eu diminuo a compressão na raiz nervosa. E ó, cheguei e virei para o lado o máximo que eu consegui, desde que meu ombro se mantenha ainda encostado, tá? Eu viro até onde o meu ombro ainda permanece na maca, no colchão, e vou contar até 30. Vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Retorna com a ajuda do braço. Vamos cruzar, ó, sobre a outra. E vamos deixar cair para o outro lado. Essa torção que nós acabamos de realizar trabalha principalmente o alongamento do músculo chamado quadrado lombar, que tem total influência no reflexo de proteção na coluna lombar. Quando nós temos uma crise, esse é o primeiro músculo a trancar ali na região para evitar o movimento da coluna, tá? Então, nós estamos alongando o quadrado lombar. Vamos lá, vamos deixar cair para o outro lado, ó. Ó, relaxado, de forma que o ombro ainda se mantenha. Ó, aqui apoiou um pouco na parede, mas você vai descer até onde conseguir, tá? E aí vamos contar 30 segundos também. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Retorna à posição original para a gente fazer o próximo exercício. Nesse próximo exercício, nós vamos trabalhar a articulação coxo-femoral, que tem total relação com a coluna lombar, principalmente numa crise de hérnia de disco, onde toda essa estrutura
fica mais retraída, mais tensionada. Então, o objetivo é nós liberarmos todo esse complexo para diminuir a pressão sobre o segmento vertebral e, obviamente, para nos possibilitar andar, se nos movimentarmos com mais leveza, mais tranquilidade, tá? Então aqui, ó, o que que nós vamos fazer? Com os pés dobrados, apoiados na cama, sempre mantendo o peso das pernas na cama, nunca levante assim, tá? Na fase aguda. Então nós vamos manter nessa posição e simplesmente vai deixar, ó, a perna cair para o lado, abrir. Você vai abrir até onde conseguir, tá? Abriu. Nessa postura aqui, nós vamos deslizar a perna na superfície, esticando toda a perna. No final, vai fazer uma rotação interna lá, ó, do pé, de toda a perna, na verdade, né? Mas o pé funciona como se fosse um ponteiro de relógio. Rodamos internamente e puxamos novamente, deslizando, sustentando o peso da perna no, na maca, tá? Então, mais uma vez, ó, vai abrir até onde conseguir, mantendo sempre o peso da perna apoiado na maca. Vai deslizar a perna até esticá-la. Esticou, roda internamente e vem puxando novamente até a posição inicial. Então nós vamos realizar 10 vezes para cada lado. Vamos começar agora, junto comigo. Vamos lá, ó. Um, vai deslizando, roda internamente, puxa. Dois, deixa cair para o lado, vai deslizando até esticar a perna, roda internamente. Puxa, mantendo sempre o corpo relaxado, tá, gente? Solta, abre até onde conseguir, estica, roda internamente, puxa. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove. E nós vamos fazer a mesma coisa para o outro lado. Aqui eu tenho a parede, vai limitar a amplitude de abertura, mas vocês sabem que vocês vão deixar abrir até onde conseguir a perna e vai deixar deslizá-la até esticá-la completamente, roda internamente e puxa. Vamos lá, 10 vezes para o outro lado também. Eu vou chegar um pouco aqui para a beirada da maca para conseguir. Ó, abri, estico. Roda internamente, puxo. Um, abri, estico deslizando, roda internamente, puxo. Dois, abri, estico deslizando, roda internamente, puxo. Três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove.
Agora nós faremos os três últimos exercícios para a hérnia de disco fase aguda. Esses três exercícios nós vamos fazer começando na posição de quatro apoios, de quatro. Quem porventura tiver problema no joelho e não conseguir realizá-los nessa posição, tem como adaptar de barriga para cima, deitado de barriga para cima, tá? Eu vou mostrar já já. Primeiro eu vou fazer o exercício normal, depois eu mostro a adaptação, tá joia? Então, ó, o primeiro exercício, nós vamos nos manter, ó, de quatro apoios, tá? Esse exercício é chamado de exercício do gato. Lembra um gato espreguiçando, tá? Então, a partir dessa posição de quatro apoios, nós vamos curvar o meio da nossa coluna, das nossas costas para o alto, ó, como se nós quiséssemos encostar, aproximar o rosto da pelve, tá? Então, ó, tô nessa posição, curvo, ó, direção a minha coluna para cima e trazendo, aproximando meu rosto da minha pelve, e em seguida eu faço o movimento ao contrário, ó, eu empino olhando para cima, curvando minha coluna para baixo, minha barriga, né, tentando aproximar minha barriga daqui e empino, ó. Então é, você sai de uma posição côncava, aqui convexa, né, para cima, para uma posição côncava, tá? Então vamos junto comigo, ó. A gente vai fazer 10 vezes esse exercício. Vamos lá. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, fizemos 10 vezes o exercício do gato. Agora, nessa, aproveitando essa posição de quatro apoios, nós vamos realizar o exercício da prece maometana, né? Parece muçulmano orando para Alá, para Maomé. Então, aqui, ó, nós vamos deitar, ó, sentar o bumbum sobre os nossos calcanhares. Esse que eu falei, se você tiver problema no joelho, a gente tem uma adaptação para isso, tá? Mas o objetivo aqui, ó, você vai manter os braços fixos aqui na frente e vai realizar essa descida, ó, relaxando o corpo, sentando o bumbum lá em cima do calcanhar. Vocês vão perceber que essa estrutura toda posterior aqui está sendo tracionada, está abrindo. Com isso a gente consegue abrir os segmentos vertebrais e descomprimir essa raiz, tá? Então, ó, vou manter aqui nessa posição. Esse exercício simula de forma mais branda o que acontece num rolamento numa bola suíça. É, tem vídeo aqui no canal, eu vou deixar o link aqui em cima. E da mesma forma que acontece de forma mais efetiva num equipamento de tração eletrônica da coluna, tá? Então, o fato de você vir aqui, ó, e apoiar o peso do seu corpo sobre suas pernas, sentando o bumbum, sem tirar os braços da frente, daqui de cima, você força a tração dessa estrutura, o alongamento dessa estrutura aqui posterior. Então, você vai sentir coluna, bumbum, toda essa região esticando. E nós vamos manter durante 30 segundos. Vamos lá junto comigo, vou contar com vocês. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
25, 26, 27, 28, 29, 30. E aí nós retornamos à posição inicial de quatro apoios. E nessa posição nós vamos evoluir para o último exercício da hernia disc fase aguda, onde nós vamos cruzar primeiro essa perna sobre a outra e deitar em cima dela, né? Fazer essa prece maometana que nós fizemos, mas com a perna cruzada sobre a outra, tá? À frente da outra. Depois nós faremos para o outro lado, 30 segundos cada lado. Então vamos iniciar, ó. Agora então, eu vou cruzar a minha perna na frente da outra, ó. Cruzei aqui, ó. E aí eu vou começar a fazer a prece esticando a outra perna, ó. Esticando essa perna aqui de trás. E vou deitar sobre essa coxa, ó. Vou deitar aqui, ó. E quando eu faço isso, vocês vão sentir um alongamento violento nessa região glútea e na parte posterior da coxa, pegando também aqui para vertebrais. Esse alongamento é completamente seguro, gente, para fazer uma crise de hérnia de disco. E ele protege as raízes nervosas, principalmente o nervo ciático, porque nossa perna está dobrada, não tem perigo de estiramento desse nervo. Então, ó, nessa posição eu vou deitar sobre a minha coxa e vou jogar o braço para cá. Deitar ao lado dessa coxa, olhando para lá, ó. E vou manter essa posição durante 30 segundos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vou voltar à posição inicial de quatro apoios, descruzo a perna. Vocês vão fazer o tempo que vocês aguentarem. Não importa se não conseguir 30 segundos, faz o tempo que aguentar. Conforme for evoluindo, você vai aumentando esse tempo até chegar aos 30 segundos. O importante é fazer, para começar a descomprimir toda essa estrutura, ok? Então vamos lá, ó. Agora para o outro lado. Ó. Eu vou cruzar essa minha perna sobre a outra, ó. Cruzei, e aí vou começar a deitar em cima da minha coxa, esticando a minha perna, ó. Perna de trás esticando e da frente dobrada. E aí nessa posição eu vou jogar meu braço aqui, ó, ao lado da perna que está dobrada, e vou virar a cabeça para cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Retorna à posição de quatro apoios. E nós finalizamos os exercícios hernia disc para fase aguda. Agora eu vou mostrar as duas variações do Maomé e esse que nós acabamos de fazer para quem tem problema no joelho, tá joia? Vamos vê-los agora. Ó, no caso do Maomé, que é aquele que a gente deita o bumbum em cima do calcanhar de quatro apoios, como tem problema no joelho, você vai puxar as duas pernas, ó, e vai trazer para cima da barriga, puxando o peito do pé para cima também, e vai manter durante 30 segundos aqui. Vai contar até 30 nessa posição, tá joia? Esse equivale ao exercício do Maomé, numa efetividade menor, mas de qualquer forma, você está simulando aquele exercício, tá joia? Se não conseguir pegar assim, dessa forma, por conta do joelho,
Pode pegar atrás do joelho, ó. Atrás da coxa, entre o joelho e a coxa. Tá joia? E mantém puxando aqui 30 segundos. Da mesma forma, o que nós acabamos de fazer ali, ó, que é a variação do Maomé com a perna cruzada, ó, eu quero alongar primeiro esse lado. Então eu vou para trazer, ó, pegar aqui minha perna e vou jogá-la na diagonal na direção desse ombro contrário. Vou trazer o joelho nessa diagonal. Então vem aqui, ó, tracionando e vocês vão sentir o mesmo alongamento que foi feito com a barriga para baixo, só que num grau de tração um pouco menor, mas de qualquer forma está trabalhando, tá? Então nós vamos puxar nessa diagonal. Se pode pegar também por trás do joelho aqui, ó, não tem problema. Vai puxar e vai contar 30 segundos para ambos os lados, tá joia? Bom, então aqui nós finalizamos os exercícios para a fase aguda da hérnia de disco, né? A fase inicial de uma crise, que é a fase dolorosa, a fase limitante. Com esses exercícios vocês começam a ter uma melhor qualidade de vida, começa a amenizar os sintomas, enfim. Esses exercícios são seguros e só trazem benefícios. Obviamente, esses exercícios não resolvem completamente uma situação da hérnia de disco. Eles vão ajudar bastante. Mas é preciso um conjunto de etapas para realmente você reverter completamente uma hérnia e se proteger e ter uma vida normal, com qualidade de vida. Então, obviamente, existe uma sequência de etapas que devem ser cumpridas para que você realmente reverta uma hérnia de disco e tenha qualidade de vida. Aqui embaixo eu vou deixar dois links. O primeiro link é sobre um livro que eu lancei em maio de 2020, com o título Superando a Hérnia de Disco, um guia de 4 passos. É um livro digital, interativo. Nesse livro você, por exemplo, lê um capítulo lá sobre determinado assunto, no próprio capítulo tem links onde vocês clicam e abrem vídeos que corroboram aquele ensinamento, né, para reforçar aquele ensinamento, para vocês realizarem os exercícios juntos comigo, tá? Então esse livro é todo interativo, é um livro uma linguagem fácil, simples, para o entendimento do paciente. Ele não foi escrito para o profissional de saúde, ele foi escrito para o paciente. Então, realmente, vocês conseguem absorver todo aquele material. E o legal dele ser digital é que você pode assistir no computador, pode assistir num tablet ou estar com ele andando com você no seu celular. Por exemplo, está viajando, aconteceu alguma coisa, sentiu uma dor, você tem a informação ali no celular, basta clicar, abre o livro. Os links dos vídeos, tudo completo ali, tá? Então o link do livro está aqui embaixo. E eu também criei uma plataforma, um grupo de mentoria chamado Ciático Saudável em Casa, Método Ciático Saudável em Casa, onde eu acompanho um grupo de pessoas de mais perto, né, com uma mentoria mais próxima minha e da minha equipe, onde nós passamos todas as etapas a serem vencidas numa crise de hérnia de disco e numa crise ciática, tá? E por que que essa plataforma não está disponível nesse canal? Porque fica inviável, gente, monitorar 95 mil pessoas que tem no canal. Então a pessoa faz a inscrição nela nessa plataforma e ela recebe uma mentoria, uma assessoria mais próxima, tá? É um preço simbólico, considerando as consultas aí fora, e dessa forma vocês conseguem nessa plataforma terem acesso ao conteúdo durante um ano para tirar dúvidas, para praticar os exercícios, enfim, vocês vão estar monitorados esse tempo todo, tá joia? Então nos vemos no próximo vídeo, até lá!